Festival de hardware no Mega Mamute, turbine seu PC. Algumas pessoas preferem rock and roll, outras samba, daí tem aquele seu amigo que gosta de funk. A música é bem variada e tem muitos estilos. O mesmo acontece com o cinema, com as artes, na dança e em muitas outras áreas que nós, de uma hora para outra, resolvemos inventar. Criatividade é algo que quem corre atrás tem de sobra. Mas e nos videogames, como que fica? Será que tem estilos também? Por que será que você sempre vê a gente falando em gêneros aqui no programa? O que quer dizer plataforma, aventura, FPS, RPG, puzzle, tower defense, toda essa infinidade de nomes? Pois é, nas próximas semanas aqui no Game Over a gente vai tentar explicar para vocês quais são os principais estilos de jogos de videogame que existem e de quebra ainda contamos quais são os melhores e mais famosos jogos de cada um desses diferentes gêneros. E hoje começamos bem, vamos falar dos jogos de plataforma. Provavelmente o mais famoso de todos eles, que nunca sequer foi ultrapassado por outro estilo em fatia de mercado, mesmo que hoje tenha sido deixado de lado. É muito raro você encontrar um jogo que tenha um estilo 100% definido. Normalmente eles se confundem e emprestam características de outros jogos. É mais ou menos assim na música também. Se o Linkin Park é rock, por que eles usam trechos de rap? Se Castlevania é plataforma, por que tem tantos elementos de RPG? As coisas se misturam para deixar o pacote final melhor para todo mundo. A principal característica desse formato, você já adivinhou, são as chamadas plataformas. Normalmente esses jogos requerem que o seu personagem pule de diferentes partes do cenário e entre elas sempre vai haver um vão esperando para você cair. O botão característico da maioria desses games é o de pulo. Jogos em que os pulos são automáticos e que é impossível cair estão fora dessa categoria. O desafio aqui é saber controlar o seu personagem de uma maneira que ele sempre acabe no melhor lugar possível. E aí, já deu pra sacar qual que é o game mais famoso desse gênero, né? Não? Esse é bem fácil. O ícone dos jogos de plataforma é o mascote da Nintendo, o Mario. Se tem algo que você faz em qualquer game dessa série, é pular. E de um lugar para outro, e se errar, perde uma vida. Mario não foi o primeiro game nesse estilo, mas conseguiu unir uma série de novas habilidades que consagraram-se como obrigatórias nesse tipo de jogo. Pular sobre os oponentes para derrotá-los, desviar de tiros, saltar de um cenário para outro através de atalhos, passagens secretas e trechos escondidos nas fases são apenas algumas delas. E sabe da onde que veio tudo isso? De um dos pais dos jogos de plataforma, também criado pela Nintendo, e curiosamente o primeiro game a estrelar o bigode. Donkey Kong, de 1981, foi provavelmente o primeiro título que permitia ao jogador pular de uma plataforma para outra e também desviar de obstáculos. E falando assim tão rapidamente, parece que é quase que obrigatório que esses jogos sejam antigos, de gráficos simples, em 2D, mas não é bem assim não. Infelizmente, os jogos de plataforma 3D não fizeram tanto sucesso, até porque é bem mais complicado ficar acertando um pulo em 3 dimensões e a diversão acaba sendo frustrante. Mas mesmo assim, a Nintendo também é famosa por uma série de games de plataforma em 3D, como o Super Mario 64, o Mario 3D Land e assim consecutivamente. Ah, e a gente também não pode esquecer do Crash da Sony, que curiosamente foi desenvolvido pela mesma empresa hoje responsável por Uncharted. Então vamos conferir algumas imagens dos jogos clássicos mais importantes do estilo. Pitfall para Atari 2600, também Prince of Persia para Apple II, Wonder Boy para os arcades, o Sonic, é lógico que a gente tinha que citá-lo aqui, o difícil Mega Man, que introduziu a capacidade de escolha de fases, você podia jogá-las na ordem que quisesse, também Bionic Commando, que deu estilo a possibilidades do personagem balançar com o cabo de um lado para outro, função que inspirou praticamente todos os games que vieram depois do Bionic. São muitos e muitos jogos, então com certeza a gente acabou deixando alguns grandes nomes para trás. Nos anos recentes, o gênero teve novos games com muito sucesso comercial, como New Super Mario Bros. No DS, Rayman Origins no Wii, Braid, Limbo e Super Meat Boy, em várias plataformas, para citar apenas algumas.
Nos celulares, então, esse estilo de jogo acabou virando uma febre pela facilidade de produzi-los e o baixo custo. É claro que no meio de tantos jogos assim, são raros os que salvam e apresentam bastante qualidade. A importância dos games de plataforma é tão grande na história dos consoles que é bem provável que lá por 2075, mais ou menos, quando provavelmente estaremos jogando coisas completamente diferentes do que hoje, ainda teremos lançamentos de plataforma para agradar os fãs que nasceram depois de games tão bons terem sido feitos. Esperamos que vocês tenham aprendido um pouco mais sobre os jogos de plataforma e nunca se esqueçam de apertar o botão pulo. Na semana que vem, vamos falar de jogos de tiro, os FPS. Festival de hardware no Mega Mamute, turbine seu PC.